Gaiden 4 é o mais novo capítulo de uma das franquias mais interessantes que Shigeru Miyamoto criou para a Nintendo. Com um novo protagonista e diversas novidades, será que o jogo de estratégia em tempo real consegue ser mais uma adição forte ao já fortíssimo catálogo do Nintendo Switch? É o que nós vamos descobrir no vídeo de hoje. Eu sou o Eric do Critical Hits e essa é a nossa análise de Pikmin 4. Não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal também. Menos de 10% das pessoas que passam pelos nossos vídeos são inscritas no canal, então aproveita enquanto eu tô falando esse monte de groselha e se inscreve aí, tá bom? Em Pikmin 4, você controla um personagem criado por você mesmo, o que é uma das primeiras coisas que a gente vê de novidade nesse jogo, e que faz parte de uma missão de resgate. No prólogo do jogo, controlamos brevemente o Capitão Olimar, protagonista dos jogos anteriores da franquia, que acabou ficando preso no planeta PNF-404 após um acidente. Depois de fazer amizade com um cão e mandar um SOS, Olimar some novamente. E agora cabe a você resgatá-lo. Como a mensagem do Capitão Olimar viajou pela galáxia toda antes de chegar a você, chegando no planeta PNF-404 você descobrirá que você não é o único por lá. E que além dele, você terá que resgatar civis e também uma equipe de resgate que foi até lá e que acabou se perdendo e precisa ser resgatada. Assim como Olimar, você terá a ajuda de um cão de esquadrão de resgate, o Otim, além dos Pikmin, e agora deverá explorar a superfície desse planeta enquanto recupera tesouros para consertar a nave do esquadrão e assim encontrar outros sobreviventes e continuar expandindo suas operações de busca. Para isso, você terá que explorar diferentes mapas da superfície do PNF-404. Cada uma delas conta com uma quantidade diferente de Pikmin, além de tesouros, criaturas que você tem que enfrentar e também cavernas para explorar. Falando um pouco sobre os Pikmin, há 10 tipos diferentes deles em Pikmin 4, sendo que cada um deles tem sua especialidade. Os Pikmin vermelho, por exemplo, são invulneráveis a fogo e podem quebrar paredes de maneira eficiente. Inclusive, são os mais conhecidos pelos fãs da franquia. Os Pikmin amarelos são invulneráveis à eletricidade e ótimos cavadores. Os Pikmin azuis podem respirar embaixo d'água. Pikmin pedra podem quebrar paredes de cristal e não podem ser esmagados. E assim por diante. Como em todo novo jogo da franquia, Pikmin 4 adiciona à série dois tipos. Os Pikmin do tipo pirilampo, que servem para missões noturnas, e nós já falaremos sobre elas, e os de gelo, que servem para congelar inimigos, são invulneráveis ao gelo e também conseguem congelar lagos se estiverem em quantidade suficiente. Conforme você vai coletando cada vez mais purpurínio, que é o recurso principal que você usa para consertar a nave, mais cenários você vai conseguir explorar. E assim você vai encontrando novos Pikmin, seja de maneira selvagem, seja conseguindo as cebolas que servem para você criá-los na sua base. Cabe a você escolher um grupo que funcione bem contra os desafios que o mapa oferece, e garantir que todos estão a salvo no fim do dia para voltar à base com todo mundo. Caso isso não aconteça, felizmente há a opção de retroceder o tempo para algum ponto no passado, e assim corrigir jogadas erradas que eventualmente acabaram acontecendo e fizeram você perder Pikmin no final do dia. Além dos Pikmin, como eu comentei no começo dessa análise, você ainda tem Otim para te ajudar, que é o cachorro de resgate. Inicialmente, o cão de resgate não faz muita coisa, mas conforme você avança no jogo, ele ganha habilidades novas, e pode inclusive ir melhorando as habilidades iniciais dele, tornando-se um valoroso companheiro na sua missão de resgatar todo mundo. As cavernas são divididas em dois tipos, cavernas tradicionais e desafios Dandori. No primeiro, você tem uma sucessão de níveis onde vai enfrentando inimigos, coletando Pikmin selvagens e tesouros e resgatando outros personagens do esquadrão ou civis. E no segundo, você terá que enfrentar os Folhosos, uma facção rival que também controla os Pikmin numa competição para ver quem consegue coletar mais recursos num determinado período de tempo, além de outros desafios bem legais também. Os desafios Dandori variam em dificuldade, e são uma quebra na monotonia do jogo bem legal, afinal de contas você tem que correr para vencer o seu adversário. E conforme você avança no jogo, esses desafios vão ficando cada vez mais complexos e interessantes. Ao completá-los, você recebe de volta um personagem para resgatar, que pode ser um membro da tripulação, ou pode acabar sendo apenas uma das pessoas atraídas pelo chamado de resgate do Olimar. Mas há um porém. Essa pessoa também foi transformada em Foliano, então você deve curar essa pessoa. Depois de resgatar o médico da sua equipe de resgate, você descobrirá que terá que fazer missões à noite para obter o item necessário
para interromper o processo de transformação dos personagens em folha. Essas missões, na parte da noite, são outra novidade bem interessante que Pikmin 4 traz. Elas são tipo um modo Tower Defense, onde você tem que usar os seus Pikmin luminosos, que são outra adição do jogo, para derrotar os animais selvagens que ficaram ainda mais violentos nesse período do dia. As missões não chegam a ser muito difíceis, e também costumam durar pouco tempo. Conforme você vai liberando mais e mais cenários, novas missões desse tipo vão surgindo para que você consiga salvar todo mundo. Graficamente, Pikmin 4 é um jogo bem agradável aos olhos, tanto na versão portátil quanto na versão dock. O jogo não tem problemas de performance mesmo quando há muita coisa acontecendo na tela, o que é bem legal de ver. A trilha sonora do jogo é boa, e esse é um dos títulos que a Nintendo trouxe para português, o que ajuda bastante a entender não só o que está acontecendo no jogo, mas todas as nuances de gameplay que os tutoriais vão ensinando. No fim das contas, Pikmin 4 é um jogo bem interessante de se jogar. Eu nunca tinha jogado nenhum Pikmin anteriormente, e me diverti bem mais do que eu imaginava que fosse me divertir com esse jogo. Só a Nintendo mesmo para colocar uma abordagem tão diferente num jogo de estratégia em tempo real. Bom galera, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, essa foi a nossa análise de Pikmin, a minha nota para ele é 8,5, tá legal? Não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever no canal, deixar seus comentários e seguir a gente nas redes sociais também, tá legal? Um abraço e até a próxima, tchau!